Estamos em Ponte Lima, no Centro de Interpretação do Território, onde viemos visitar, certamente, esta exposição de Ivo Rua, O Lenço no Traje. Uma exposição que pode ser visitada, tal como já referi, neste Centro de Interpretação do Território, na Vila Limiana, até ao dia 15 de setembro. O Canal Viana mostra-lhe as imagens, o conteúdo dos trajes e dos lenços deste colecionador. Casimir Sousa? João Sousa. A ambulância Reis Sousa foi em homenagem ao meu falecido pai. Temos a ambulância dos tipos, temos a ambulância de onde o doente vai deitado, temos em cadeira de rodas e temos também andantes. A gente tem condições especiais para clientes de subsistema de saúde, digamos subsistema ADSE, SAD, PSP, SAD-GNR, assim como também trabalhamos a partir de 1 de agosto e iniciamos a trabalhar com o Serviço Nacional de Saúde. Também temos uma página do Facebook das ambulâncias Reis Sousa. Fazemos toda a zona do distrito, como também fazemos serviço para o estrangeiro. Temos vários destinos diariamente. Também o nosso número está gravado nos carros, o contacto. E procurem-nos se precisar. Visitem também a nossa loja. Revista é sempre revista. Um grande musical de La Féria no Teatro Politeama. Uma antologia dos melhores números de sempre, de quarta a sábado às 21h e sábados e domingos às 17h. Cinderela, o musical dos seus sonhos. A maravilhosa superprodução de Philippe Laferia num espetáculo deslumbrante para toda a família. Cinderela, no Teatro Politeama.